Deus. Sombra, sombra, amor. Sombra! Meu Deus! Puta, filha da puta! Surto, desgraçado. Viado. Estoura nessa porra aí, perde logo essa merda. Perde logo essa porra aqui, não dá mais jogo não. Pessimista, mano. Foi mal. Porra, seu filho da puta. Sabe o que é sol? Filho da puta. Filho da puta.